Será, presidente? Pronto, presidente. Pessoal, por favor. Senhor presidente, Por não. senhor presidente, olhe como nós vereadores de oposição respeitamos, certo? Respeitamos e temos atenção às coisas nesse no, até mesmo do governo, que nós não fazemos parte. Se eu e o vereador Adelson Martins e Tarcísio combinasse sair da sessão agora, vocês não tinham quórum. Mas a gente não vai fazer isso não, viu, Márcio? Por isso que às vezes eu peço compreensão da bancada do governo, para deixar a questão do governo de lado e sermos Câmara Municipal, certo? Porque tá aí, se eu ligasse agora para o vereador Tarcísio, vereador Adelson, e saísse da O sessão, não problema, teria vereador Xanche, sessão. o problema, vereador Xanche, que aqui não se está falando de governo e nem oposição. São matérias É, pertinentes ao município, né? Aí eu não mas. sei qual seria o interesse de esvaziar a sessão, mas tudo bem. É legítimo É pertinente. o seu relato. É legítimo, não tem problema nenhum, faz Não. parte. Mas é o que eu quero chamar a atenção de Vossa Excelência. É a consciência no sentido do assunto não é governo nem oposição. O assunto é Senhor presidente, do município. É só isso que eu queria deixar claro, entendeu? Não tem, então, problema mas nenhum aí aí também. tem colegas que estão tratando sim, vereador de oposição e Pois. vereador de governo. É É. tanto que se esse pedido que eu pedi tivesse partido de um vereador do governo, claro que tinha aceitado, senhor presidente. Tá bom. Outra coisa, sabe por quê? Eu não tenho que os outros vereadores, quando estavam na oposição, que o senhor sabe que eu estava aí como primeiro secretário, eu deixava eles falar. Eu não ficava querendo interromper, não. Certo? Sem a palavra dos vereadores, não. Calma, deixa eu. Já Aí que tu está Vossa Excelência ouvindo. está dizendo que eu estou. Vossa Excelência está dizendo que eu estou corrompido? O quê? Vossa Excelência está dizendo que eu estou corrompido? Eu chamei lá tudo corrupto, seu capacete. Então, lá ainda não, vai, bobão. Vamos lavar roupa suja antes que comece. É. Ô, vereador Pablo, eu queria que Vossa Excelência presidisse aqui que eu vou participar da outra live. Pode Aí não ser? tem coro, seu presidente. Aí não tem coro. Faça a conta. Seu presidente. É porque a gente fez um pedido aqui para a gente apressar. Aí a gente está num oito aqui, sem condição Não, de mas sair e você já pedindo. começou a sessão, seu presidente? Comece que eu Rapaz, paro. eu não comecei Oi. porque você não deixou. Então, cheiro, comece. Então, em nome de Deus, declaro aberta a sessão. Já passo para o primeiro secretário, em virtude de não termos ata da sessão anterior. Vou liberar a vereadora Márcia Soares, né? Da leitura da ata, ficando sobrecarregada para a próxima sessão. E já passo para o primeiro secretário fazer a apresentação do material a ser votado. Seu presidente, Ok? dando caminhamento E gostaria de pedir que a à gente segunda sessão. apressasse, por favor. É, porque já é 11h10 já. É 11h10 e E é é lá você passado. me renunciar seu mandato de vereador, se você não quer ser vereador. Ô, Adelson, eu trabalho com tanta seriedade, amigo, Pois sinceramente, é, um vexame para ir puxar o saco o de senhor me Pablo e joga Paulinho. uma pá de tristeza em cima de mim, já que meu coração é só alegria, porque o ódio não ficou para mim, para o meu coração, que eu sou um ser humano. É, e até sou religioso, Adelson, não posso ter raiva de ninguém. Não vou ter raiva nem de senhor por conta disso. Homem, continue que o amor da confiança para sair da capa de CDU, meu amigo. Mas eu trabalho sempre e quero, se Deus quiser, me reeleger. E é com seriedade que eu toco a sessão, é porque muitas vezes eu peço venha, peço desculpa a todo mundo, para que não se alongue mais, porque nós temos um compromisso com a live, inclusive com a vereadora Márcia, com o vereador Nini, com o vereador Edson Alban. Vereadora Rayuri, né? Projeto de lei 348, altera a lei municipal 1777 e denomina a unidade de saúde de Gilson Paiva da Silva para a terceira e última votação, senhor presidente. Já estou deixando aqui mesmo. Pois não. Em discussão, projeto lido. Em votação. Aprovado por todos em terceira e última votação. Também em terceira e última votação, senhor presidente, trata-se do projeto de lei 352 de 2020, que dispõe sobre a organização da assistência social do município de São Gonçalo do Amarante e adota outras providências, que eu não vou nem defender, porque Márcia já defendeu e está aí pronto para
ser votado, senhor presidente. Terceira e última também. Pois não. É em discussão o projeto lido. Senhor presidente, essa palavra rapidinho. Depois de Márcia. Vereadora Márcia. Senhor presidente, mais uma vez aqui para agradecer o respeito do vereador Xanchi Dantas, bem como de Adelson Martins, Tarcísio Fernandes, vereadores da oposição, Tiago Soares, por acreditarem nesse projeto, por defenderem esse projeto. Agradecer ao secretário Netinho, que vem fazendo um brilhante trabalho, muitas vezes não aparece, né? Fica por trás da cortina, mas eu conheço o trabalho do secretário Netinho. A assistência social melhorou muito, realmente, dentro do município de São Gonçalo, mérito do nosso secretário Netinho. Então, assim, amanhã de hoje é de gratidão aos nossos vereadores que não pensaram em lado político ou partidária, mas pensaram principalmente no povo de São Gonçalo, no auxílio funeral, na cesta básica, pensaram na fralda, na cadeira de roda, na casa-abrigo, pensaram no CRAS, pensaram no CRES, quando aprovaram esse projeto, regulamentando, organizando melhor ainda a assistência social para que os recursos federais possam vir, para que os cofinanciamentos possam estar aqui. Então, realmente, eu, enquanto vereadora, tenho orgulho de participar desse tipo de projeto que traz melhoria para o povo de São Gonçalo. Mas, em especial, presidente, na discussão do projeto, é agradecer aos colegas vereadores que, de forma unânime, não se abstiveram de forma alguma, né, de votar, de acreditar, né, na defesa da vereadora Márcia Soares, mas principalmente acreditar nesse projeto. E, dentre tudo isso, agradecer ao secretário Netinho, mais uma vez, por ter tido a paciência, a decência de nos explicar, de nos orientar, para que eu pudesse transmitir para o povo de São Gonçalo e para os vereadores realmente de que se trata esse projeto. Então, era isso, meu presidente. Obrigada. Pois não, ainda discurso. Vereador Xanche. Senhor presidente, eu vou pedir desculpa ao povo de São Gonçalo do Amarante, certo? Vou dar esse voto de confiança não ao secretário, que não é nem secretário. Adeus, veja como esse governo tem um olhar para a Secretaria de Assistência Social. Nem secretário titular tem lá, viu? O rapaz lá é adjunto, certo? Então, assim, Márcia, eu vou votar, mas essas ações elas já existem, é como a Adelso disse. É só para realmente divulgar aí que o governo está mandando, tal, tal. Mas já que você defendeu tanto, eu queria que você pedisse, porque faz tempo que falta fralda descartável para o nosso povo. Quase todo dia eu vejo nas redes sociais as pessoas reclamando que falta fralda descartável para o nosso povo e tantas outras coisas. Mas eu vou votar nesse projeto, Márcio, confiando em Vossa Excelência, que eu sei que é uma pessoa séria, independente de lado. Quando eu quis relatar, Márcia, que nós, vereador da oposição, não quer boicotar o governo, a maior prova é que se nós tivéssemos saído da sessão online, agora, não teria quórum. Porque isso aí, os vereadores já fizeram no passado, que estão na oposição. E eu, mesmo estando na oposição, eu vou ficar no plenário, vou votar a favor, confiando no que Vossa Excelência está me dizendo. Amanhã, logo cedo, vou estar na Câmara, vou pegar esse projeto, vou ler linha por linha, artigo por artigo, certo? Para que se vier errado, mais uma vez, eu jogar no colo dos colegas vereadores, tá ok? Mas aí, eu lembrei esse episódio a Valban, que quando nós estávamos na primeiro secretário, e alguns colegas estavam na oposição, como Geraldo, Pastor Edmilson, já o próprio Rio, eu sempre deixava eles à vontade. Briguei muito com meu colega ex-presidente, querido Mendes, para ele deixar os vereadores à vontade. Porque a única coisa que a oposição tem é levar informação para a nossa população. É o plenário da casa. Mas aqui eu quero dizer que eu não sou vereador de oposição legislativa. E se o prefeito mandar um projeto que for para beneficiar o povo, eu jamais vou me esquivar de votar. Entendeu? Apenas eu pedi que esse projeto não fosse colocado na segunda sessão, certo? Porque eu fui prejudicado, que eu nem sabia desse projeto da outra sessão, mesmo presidente dizendo que foi primeiro, mas ontem mesmo eu falei com o Túlio, quero até agradecer a Túlio, 11 horas da noite, eu ligando para ele, ele me atendeu muito bem, ele sabe que eu não tenho domínio sobre e-mail, quem tem é o pessoal do meu gabinete, faltou comunicação minha com o meu pessoal, não vou jogar a culpa nele, né? Mas eu, presidente, já vou encerrar, e só ficando registrado isso, está faltando fralda para o nosso povo, fralda descartada na Secretaria de Assistência Social. O prefeito não tem esse carinho não, Márcia. O prefeito nem o secretário tem esse carinho não. Se tivesse, não tem um mega secretário aí, não venha me dizer que é licitação não, nem falta de dinheiro.
porque dinheiro a prefeitura está cheia. Chegou 6 milhões e pouco do governo federal. Cadê esse dinheiro? Estou vendo aí uma briga com o presidente Valban e eu também estou nessa briga para ele devolver esse dinheiro. Mas lá tem 6 milhões. Vamos 17 vereadores se unir e vamos lá cobrar do prefeito para gastar esses 16 milhões, esses 6 milhões agora. Não é para quando morrer mais pais e mães de família, não. Muito obrigado. E Valban, vamos devolver o dinheiro. Viu? Nem que saia 230 mil. Um cheiro. Ainda em discussão. Presidente, faça a palavra. Vereador Adelson, eu vou lhe pedir mais uma vez. O senhor não sabia o que eu vou dizer, deixa eu rápido, dizer. Homem, que eu tô aqui, já estão ligando para mim. O que eu vou lhe dizer, olha para mim, o que eu vou lhe dizer é o seguinte, eu tenho muita coisa a falar no projeto, mas atenção aos vereadores da zona rural que querem participar, eu vou deixar para falar na próxima sessão. É isso que eu quero lhe dizer. Se não ia encangar a grila aqui, você ia perder. Eu não quero falar isso com você. Eu quero ser convidado para o almoço depois da live. Bom dia. Pois não, ainda em discussão, ninguém fala. Não, presidente. Só para saber quantos tem aí para votar. Tarcísio Fernando. Tem quantas pessoas aí para votar? Um, dois, três, quatro, cinco... 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem 9. 12. Tem 12. Então tem 12. Tem 12, o Dalton entrou, tem 12. Ok. Ok, pode voltar em votação. Ok, em votação. Aprovado por todos. Encerra a sessão, marcando a próxima para segunda-feira. Um beijo no coração, vamos todos com Deus. Ei, é, presidente, vai ser presencial, é? Não. Vou entrar com o senhor na justiça, viu?